Eles podem, né? A gente não. Fica essa lá da gaita. Tá doido? Tosco. E aí, galera, beleza? Saca só uma coisa. Esse caminhão aqui, desde a hora que entrou aqui na grande circular, que ele tá com esse setar ligado aí, ó. E detalhe, ele tava descendo aqui acima de 100, tá? Esse bichãozão aqui, desse tamanho aqui. E aí, pode? Bichão desse tamanho, do peso que ele tem, andar na velocidade louca dessa, velho, e andar com a seta ligada, esquecendo de tirar a seta, atrapalha. Eu vou querer ultrapassar, não sei se ele vai dobrar, porque o cara tá dando seta. Aí é complicado, né? Saca só, eu tô aqui, ó, a 60, a 70 por hora aqui, ó. Entendeu? E ele continua com a seta ligada. Ah, agora que ele desligou a seta, né, meu filho? Ó, eu já tô 80 e ele tá indo 90 e ele tá indo rápido. Olha só como a velocidade que esse cara tá. Eu tô a 100 e não tô conseguindo alcançar ele. E aí, caraca, velho, isso é perigoso, velho. Isso é perigoso. Um caminhão nessa espessura, dessa magnitude, desse peso, andar numa velocidade dessa onde tem uma via que trafega pessoas, onde tem faixa de pedestre, onde tem um movimento de carro muito grande. É, meu brother. Tá apressado? Pô, beleza, cara. Tá tranquilo, mas vamos botar a responsabilidade em primeira mão, né, cara? Não é bem assim, não. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Sabe por que o motociclista, ele é muito mal visto? E ele é visto como motoqueiro? Por causa de tudo como é isso daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só esse cara aí da frente. Vê se consegue definir a placa dessa moto aí. Duvido. Será que essa moto não é roubada? Né? Porque pra um cara andar com a moto assim, camuflando a placa dele, porque tem alguma coisa, né, cara? Pra mim deve ter alguma coisa de errado. O cara fez um negócio desse aí, brother, não sei, né? Não dá pra ver o número da placa dele, nem a letra, nem número. Então, o cara faz um negócio desse é porque tá devendo. Mais um engarrafamento aqui. Será que é acidente? Meu Deus do céu. Sempre tem um acidentezinho aqui pra engarrafar esse negócio aqui. Sempre. Essa entrada aqui, velho. Essa saída dessa, essa rotatória aqui. Rotatória não, esse retorno. Com a saída pra jogar pra ali, mano. Sempre dá uma besteira. Sempre dá uma merda. Aí, ó. Eita, gacho. Bateu, mano. Bateu. Putz, grilo, que chato, hein? Isso é complicado. Essa saída sempre tem acidente, velho. E aí? Cadê a placa da moto? E aí, cadê a numeração da moto? Não dá pra ver que a poeira tampou, foi tudo. Aí isso aí passa no radar, passa no sinal vermelho, já dá cotoco pro marronzinho e não acontece nada. Por quê? Não vai pegar multa, não tem como pegar multa, não tem como anotar a placa. Isso aí, brother, é multa, é louco. Como é que o cara anda com a moto assim, brother? Fala sério. Completamente errado. Mas quem sou eu pra julgá-lo, né? Ah, mas eu não lavei minha moto, né? Podia passar um limpar pra mim na placa. É, a placa é um item de identificação do veículo. Sacou? Votou reprovado. Ah, tia! Ei, ô tia,
Oxe, meu Deus, não bota a mão na cabeça assim, não. Fica meio. Eita, transfusão bonito aqui na Costa Tinelli, devido à faixa azul. Vamos que vamos. Ê, tio. Vai, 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 tio, vai, tio. Vai, tio. Aí eu vou ter que ultrapassar esse brother porque ele não tem coragem de passar no corredor. Também ele tá de garupa, né? Fica mais difícil pra ele. Tô aqui, ó, tô aqui, ó, tô aqui, tio. Agora é a preocupação, olha aí, ó. Ó, o abençoado, ele não tem nem retrovisor. Tá certo. Olha só o que tá acontecendo aqui, ó. Festival de papagaio. Não sei que marmota é essa aqui não, meu irmão. Só em Manaus que acontece essas coisas. É um atrás em cima do outro. Caraca, velho. É muita onda isso aqui, ó. Bem legal, bem divertido. Oi? Aí o moleque desse derruba, pega a vara e bate no carro do cara desse aí, o cara fica bravo. Eu não fiz nada mesmo não. Caramba, é muito bacana, muito legal, ó. A molecada se diverte. Bem bacana, bem. Eita caramba! Olha bem, cara, esses caras são muito loucos, velho. Minha preocupação é vir com essas varas pra cima de mim. Eu tô com medo desse moleque bater com a vara em mim mesmo. Bora, bora. Então é isso aí, galera. Esse é aonde que tá acontecendo aqui? Festival de papagaio. Olha só a bagunça. Plano quinta-feira, né, galera? Aí, ó, o videozinho de quinta-feira saiu. Ah, sabia Twister. Mas é muita gente, cara. Vai, tiozinho, vai, tiozinho. Meu Deus, tiozão. Se tu não vai, pô, não fica na frente de quem vai. Isso. É simplesmente isso, né?